Eu sou a professora Elaine Biondo, da unidade da UERGS em Encantado. O nosso grupo de pesquisa desenvolve atividades de pesquisa e extensão na área de produção orgânica e agroecológica, juntamente com uma série de entidades parceiras, como veremos no vídeo a seguir. Na região central do Rio Grande do Sul, o Vale do Taquari se destaca pela produção de alimentos. A região é composta em sua maioria por descendentes de imigrantes alemães, italianos e açorianos. É um polo de produção de alimentos que vai desde a produção primária desenvolvida pela agricultura familiar até a agroindustrialização. Gera economia, no entanto, leva a impactos ambientais como, por exemplo, o uso intensivo de agrotóxicos, a produção expressiva de dejetos e a contaminação de água pelos mesmos. A dependência ou falta de autonomia dos agricultores familiares frente a empresas integradoras, os baixos preços praticados no mercado e o crescimento de uma demanda de alimentos orgânicos fez com que muitas famílias rurais buscassem novas formas de produzir e viver. No município de Arroio do Meio, sistemas alternativos de produção que buscam sustentabilidade e qualidade de vida dos agricultores familiares vem ganhando espaço, gerando desenvolvimento regional e ofertando aos consumidores alimentos orgânicos. O grupo é importante para a sociedade ter confiança na produção orgânica. Ou seja, no momento em que o grupo se forma através de um controle da própria sociedade, porque tem os consumidores que visitam as propriedades, o consumidor acaba tendo então confiança que o alimento é de fato orgânico, ele é produzido de acordo com o que prevê a legislação. A formação da OCS foi importante porque, amparados pela legislação, os produtores ganharam maior credibilidade e os consumidores maior segurança, visto que produção orgânica e agroecológica respeito à saúde humana e ambiental. Cabe ressaltar também que grande parte dos alimentos consumidos hoje na região e no Brasil vem da agricultura familiar. A integração pesquisa, ensino e extensão possibilita ao aluno explorar e desenvolver na prática aquilo que aprendeu em sala de aula. A gente vê nas escolas, nas creches que a gente é recebido muito bem. Nossos produtos sempre são elogiados, muito. Então, isso é grande satisfação para a gente. O grupo é muito importante para mim, porque a gente aprendeu muito com isso ali. Só que nada me deu a alegria que me dá produzir e vender. Porque a gente produz um produto orgânico que a gente pode comer e que a gente sabe que não faz mal nem para nós, para os nossos filhos e para a sociedade também. Eu acho muito importante, assim. A UERGS promove o desenvolvimento regional sustentável. Produzir e consumir alimentos orgânicos e valorizar os alimentos orgânicos produzidos na região, além de favorecer a nossa saúde, também protege o meio ambiente, o que é dever de todos nós.